Vários trechos estão com máquinas na pista. Segundo a AGESU, a Agência de Gestão de Empreendimentos, alguns trechos da estrada apresentaram fissuras, rachaduras, que precisam ser consertadas para evitar um dano maior na pista. O trecho em obras fica na região de Piraputanga. Por causa do serviço, a estrada está liberada só em meia pista. Na parte noturna há sinalização, então há total segurança para os usuários da rodovia passarem ali naquele trecho. A nossa previsão é que o serviço demore de 20 a 30 dias e até a última semana de agosto a gente pede atenção para os usuários para trafegar em baixa velocidade para manter a segurança não só dos motoristas como dos funcionários das empresas que ali estão trabalhando. A Estrada Parque Pantanal é uma área turística criada em 1993. Passa pelos municípios de Miranda, Corumbá e Ladário. São 116 quilômetros.